Bom, isso vai ser interessante. Toma isso!
sei que não se importa agora, mas eu te devo uma por me ajudar com a Shanna. O que você fez com ela? Nada. Nunca pedi para ser uma figura paterna. Era a última coisa que eu queria. Jacob, espera. Tem mais uma coisa. Já vi ela antes. O quê? Onde? Eu tive uma visão. Quando estava congelado. Maldição! Você também com essa merda?